Troca orelha pelo rabo, troca orelha pelo rabo, troca orelha pelo rabo. Duda, tá demais dançar o dia inteiro com você. É verdade, eu adoro dançar assim. Troca orelha pelo rabo, troca orelha pelo rabo, troca orelha pelo rabo. Ei, parou a música, né? Mani, você esqueceu de colocar pra carregar o som da mansão Miau? Ah, não é isso. Tá tudo carregado. A bateria tá no máximo. Só deve ter dado algum problema com a música. Eu não sei. Hã? Oh? Percebeu isso? Caramba, que som é esse? Que música é essa? Que coisa esquisita. É, meio estranho, né? Acho que eu já sei. Hã? Que música é? Pudim amassado. Caramba. É pudim amassado mesmo. Mas tá meio distorcido, parece que a música é meio fantasmagórica, né? Sim. Esquisito, parece que tá mais lento também. Mas de onde tá vindo essa música, Duda? Não foi eu que coloquei, tá só ressoando na mansão Miau inteira. É, mas eu também não fui. Que bizarro. Ai, tá muito estranho isso. É impressão minha? Oh, a música tá ficando mais alta. Sim, e ela tá repetindo, ela tá voltando. É, e tá toda distorcida. Eu não tô gostando nada disso, Duda. Eu acho que a gente tem que procurar de onde tá vindo essa música. Eu espero que seja aqui da sala. Até porque tem vários lugares que pode estar saindo essa música. Bora procurar? Sim. Ok. Parece algo eletrônico. Será que não tá vindo da TV? Não parece estar vindo daqui. Duda, o gramofone! Aqui. Também não. Ué, e da biblioteca? Será que tá vindo de algum livro? Pode ser. Aham. É, não parece estar vindo de nenhum lugar daqui. E se tiver algum rádio escondido no sofá ou embaixo das almofadas? Ah, pode ser. Bora. Um radinho pequenininho. É, só pode, só pode. Ah, e aqui? Caramba. Aqui embaixo não tem nada. Não parece ter. Ah, da onde tá vindo esse som? Eu não sei. É, e tá ficando cada vez mais alto. E olha, minha cabeça tá começando a doer. Vamos, Duda, vamos procurar isso aí. Ai, não para! É, Duda, eu sei. Eu não aguento mais. Olha, eu tô achando que essa música tá mexendo comigo de alguma maneira. Tá tudo bem? Tá tudo bem sim, Duda. Tá tudo ótimo. Eu não sei. Eu tô achando que essa música tá me dando uma dor de cabeça. É melhor a gente dar um jeito de encontrar ela logo, porque eu tô achando que tá vindo daquela direção. Então vamos lá! Uhum. Ah. Oh, essa música, agora ela tá mais grave, ela tá mais malvada. Ela tá mudando, mas vamos procurar. Oh, isso tá me deixando um pouco irritado, Duda. Oh. Ai, Rony, procura, me ajuda. Oh, eu vou ajudar a procurar mesmo, mas eu não aguento mais. Sai daqui, Mumu. Ai, pra que fazer isso com o Mumu? Eu tô estressado, não tá vendo essa música? Ela tá muito horrível. Ela não tá aqui de jeito nenhum. Ai, Rony, em algum lugar ela está. Vamos procurar. Eu acho que pode estar vindo aqui da cozinha. Eu vou procurar, mas tenho certeza que não. Duda, não tem como estar aqui na cozinha. Que ideia foi essa? Rony, por que você está tão estressado? A gente só está procurando o som que está vindo da música. Me desculpa, é que eu não aguento mais essa música, Duda! Tá bom então, Rony, mas então vamos procurar lá na galeria, vem! Não vai estar lá igual, ó! Me solta! Eu não aguento mais essa música e nada! Duda, me ajuda, Duda. Vem, Rony. Vem, vem. Eu não aguento mais! Duda, é sério. Essa música tá me deixando louco. Uma hora eu fico triste e começo a chorar. Outra hora eu fico irritadíssimo. E outra hora eu perco energia.
Não tenho mais o que fazer. Essa música tá me consumindo. Rony, eu vou encontrar essa música. Eu vou resolver isso. Pode deixar. Pobrezinho do pudim. Será que é daqui que tá vindo? Não, aqui não é. Será que é aqui? É aqui. É aqui. E agora o que eu faço? Eu já sei. Eu vou entrar. Eu vou entrar. Coragem, Duda. Então é você que tá causando tudo isso. Você machucou meu amigo Rony. Você vai ver o que eu vou fazer em você. Choque! Ai, meu Deus, o que eu faço? Acho que eu tô começando a ficar tonta também. Olá, Duda. Rony? Rony, esse pudim tá dando choque! Eu sei. E a música dele tá dentro de mim. Rony! Era uma vez um Rony! Rony, você tá estranhando o comendo, Rony! Nas ruas quando foi atropelou. Ah, vem aqui, Duda! Não. Aqui tá o seu amigo Rony! Essa música tá me enfraquecendo, por que será? Era uma vez um pudim apaixonado. Ai, estava andando nas ruas quando foi atropelado. Ai, pudim amaldiçoado! Amassado. Eu já sei. Abre aqui, Dudinha! Pudim amassado, pudim amassado, pudim amassado, morre. Deu certo! Ai, eu consegui! Rony! Ei! O que aconteceu? Parece que eu tava em algum tipo de... transe? Ai, Rony, você tá bem? Duda, sim, me desculpa. Caramba, foi mal. Ai, que bom que você tá bem. Caramba, Duda, me perdoa. Eu não sei o que aconteceu. A música tava ecoando na minha cabeça. Eu não sei o que aconteceu, desculpa. Mas deu tudo certo. Eu consegui resolver. Boa! Caramba, Duda, então quer dizer que você quebrou o feitiço do pudim ao cantar a última estrofe da música? Isso mesmo, Rony. Eu cantei com toda a força do meu coração e da minha alma e o feitiço se desfez. Demais. E que tal se agora a gente comer um pouco desse pudinzinho? Ai, será que é seguro comer esse pudim? Duda, não se preocupa. É sempre seguro comer pudim. Caramba, Duda, o pudim, ele continua amaldiçoado. Vamos comer tudo. Tá bom.